Bem-vindos ao Senac. Nesse dia, né, hoje é muito especial, porque nós estamos tendo esse encontro de locutores em quase toda a nossa rede, em quase todos os Senacs. Nós estamos tendo esse mesmo evento e um prazer muito grande hoje a gente receber o nosso palestrante, que é o radialista e prefeito Sidney. Estamos dando foco aí no radialista. O prefeito é à parte, né? Então, gente, eu vou passar agora para vocês o Grego, que ele vai dar detalhes do currículo do Sidney. Uma boa noite, muito obrigada. Sidney, muito obrigada pela presença. Oi, pessoal, boa noite. Agradecer a presença de vocês aqui, muito legal, estamos recebendo e ver um grande interesse aí na palestra do nosso prefeito e radialista Sidney Rocha. Nós estamos recebendo algumas pessoas também de São Paulo, a Luana, que é da GD. Você quer falar alguma coisa sobre esse projeto? Não? Não? Legal, então. A nossa assessoria de também, o Léo, o colega de Unicidade, a Dayane, de Unicidade, né? Garcia Neto também, muito prazer estar recebendo radialista de longa data. Luiz Cláudio, diretor do BIS, na Cidade Franca, Museu da Imagem e do Som. Obrigado, Grego. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos à unidade do Senac. Mais um ano a gente está realizando esse evento, né? Um evento que todo ano a gente tenta trazer uma personalidade diferente, trazer um radialista que fez sucesso, que faz sucesso ainda nos meios radiofônicos. Eu era aluno do Carlos Grego, né? O Grego ficou de 95 até 2002 coordenando e sendo professor na área do rádio. Aí depois eu fui chamado e eu me lembro que em 95 o Sidney veio dar uma palestra para a gente também. Um abraço para vocês, prazer estar aqui. Venho sentido que esqueceram de mim. Parece que quando a gente entra na política, fica chagásico, fica feridendo. Mas na verdade eu sou radialista. E nunca neguei isso. No principal cargo que assumi neste país, que foi presidente da VASP, na ocasião era a segunda maior companhia aérea da América Latina, e as empresas aéreas, elas têm uma estrutura em cada capital do país, que chamavam de base. Os meninos ali, vocês falaram tanto, o currículo tão longo, que eles ficaram impacientes, né? Ficaram impacientes, né? A gente leva 9 meses para nascer, aprenda isso. Então, veja bem, em todo lugar que fui nesse país, eu era o chefe da VASP em todo o país. Em cada estado tinha uma base da VASP. E a Folha de São Paulo, que me pegou no pé quando eu fui ser presidente da VASP, convidado pelo governador, ela dizia: o Putinha Roxa vai ser presidente da VASP, o Caipira do interior vai ser presidente da VASP, o radialista vai ser presidente da VASP. Então, quando eu fui no Brasil inteiro, vinha o pessoal da televisão, que geralmente é o mais metido, né? O pessoal da televisão chega com toda a pose, depois vem os jornais, viu? Primeiro da televisão. Os caras da televisão são todos posudos. E vi os radialistas mais humildemente, e no meio das perguntas: presidente, é verdade que o senhor é radialista? Eu disse: é verdade. Eu sou radialista. Estou provisoriamente aqui prestando serviço ao governo de São Paulo, mas a minha profissão é radialista. E até hoje falo isso onde vou. Como prefeito de Franca, tem algum destaque no estado de São Paulo, e onde vou, todas as entrevistas que dou, me perguntam: mas o senhor como político? Eu estou.
A minha profissão é radialista. Apesar de ser bacharel em Direito, apesar de ser bacharel em Estudos Sociais, eu sou radialista. É a minha profissão. Vocês veem a luta de um ser humano para vencer. Então não basta só fazer um curso. O curso é o começo. O curso é que te dá a pista. Mas você quer ter sucesso? Todo mundo quer. Quem falar para você, eu não quero ter sucesso, eu não gosto de fazer, mentira. Todo mundo quer ter. Cada um do seu jeito, mas quer ter sucesso. Só que, meus amigos e minhas amigas, o sucesso tem um preço. Se você quer ter sucesso, você precisa estar disposto a pagar o preço disso. Porque a caminhada é dura, árdua e difícil. E assim foi a minha. 1964, janeiro. Não tinha começado nem o governo militar ainda. Janeiro. O governo militar entrou em 31 de março. Foi muito engraçado, porque eu já tinha uma noção de jornal, já trabalhava no jornal, escrevia alguma coisa, fazia revisão de texto, já tinha passado pela linotipo. O linotipo é aquela máquina que antigamente fazia as linhas com as letras. Eram as colunas assim. E eu trabalhava naquilo. Depois eu fui para a redação, então eu tinha já uma boa noção. E teve um concurso, né? Então o Rádio Piratini, hoje Rádio Difusora, que precisava contratar gente. Foi mundo de gente. Cheguei lá, aquela fila enorme na Rua do Comércio, a rádio ficava ali na Rua do Comércio, onde foi o Banco Cartel de Minas Gerais. Vamos lá, preciso trabalhar, vamos lá. E fiz o concurso e passei para a área de jornalismo. 20, 30 mil pessoas, né? Você já parou para pensar o tanto que esses caras ralaram antes? O tanto que eles tocaram em boteco, cantaram em boteco, o tanto que eles pastaram, sofreram na vida, porque o sucesso não cai do céu. O sucesso tem que ser conquistado dia a dia, com muita garra, com muita determinação. Eu até fiquei meio bebido desse monte de coisa que vocês fizeram a meu respeito, mas foi bom. Pronto, o caminho que eu estou tomando agora, que eu estou falando para vocês, vocês viram, o cara participou de tudo nessa cidade, falando com o governo do estado. Muito bem, eu fui achando que a cidade ia vibrar. Quando volto, eu me esqueci que eu tinha adversários políticos, tive outros políticos, então não fui tão profissional assim, politicamente falando. E quando voltei, eu comecei a passar como ladrão, sem nunca ter tido um processo, sem nunca ter tido uma investigação. Chorar no pé da cruz. Não. Ainda brinquei com a minha mulher, disse, filha, nós vamos ter que trabalhar muito e ganhar dinheiro. Ele ia lá no meio dos velhos, junto com os velhos lá, tocando as marchas francanas e tal. Ele estava lá. Então, não é só chegar lá, fazer 3 horas numa rádio e dizer, eu sou bom, não é. Você tem que estar envolvido em todo um processo social, porque isso faz parte da vida da gente. E a gente aprende a ser sucesso quando convive também dentro de um contexto social. Isolado, você não vai ser sucesso. Você pode ter alguém, mas não vai ser. Então, gente, para não me alongar, mas chega, né? Por que eu falo mais? Ô Sidney, você trocaria ser proprietário de uma rádio para ser proprietário de uma TV, uma televisão? Não, não, porque a TV ela é muito cara. Muito cara. Eu toparia se tivesse um grupo grande com respaldo financeiro para fazer uma televisão de primeira linha. Porém, com a Globo aí que dominou, é muito difícil. Muito difícil. Então, eu prefiro ficar ainda com o rádio, tocando a vidinha de rádio, porque com a Rede Globo, nem o Edir Macedo está conseguindo. Chove dinheiro. O que toda empresa deve exigir? Primeiro, disciplina.
Segundo, dedicação. Terceiro, crescimento como profissional. E quarto, não olhar no relógio. Não é porque o sindicato falou que eu tenho que fazer só 5 horas por dia. Quem vive atrás disso, fica naquilo. Fica naquilo. Eu fiz questão de contar o que eu fazia, como fazia no rádio, para deixar na TV isso, que eu não queria falar tão claro assim abertamente. Quem fica de olho no relógio do ponto, não vai para lugar nenhum. Porque quando eu disse, eu não quis ser registrado, para trabalhar por comissão, porque você trabalhando por comissão, você não tem hora, não tem dia, não tem relógio de ponto. Você vai e põe, se você tem um furacão dentro de você põe aquele furacão a serviço da empresa, mas a serviço seu também. Porque toda empresa precisa de pessoas fora de série. Óbvio. E eu fui um fora de série. Tanto é que eu fui lá como programa contestado, jornalismo, que sempre é mais contestado, fui diretor das rádios que eu trabalhei. Comandei com mão de ferro, como eu sou prefeito, não tem brincadeira, não tem nada. E às vezes eu dava uma ordem, o dono da moto ia lá falar para o irmão, se você for interferência, você toca, eu vou embora. Eu acho que é isso. O sucesso. Você não terá sucesso ficando olhando no relógio de ponto. Eu não tenho nada contra sindicato, não tenho nada contra isso. Eu vou trazer aqui a fórmula. Quando for para falar de sindicato, esse escondido sindicalista eu venho falar. Eu vou trazer para vocês a possível fórmula do sucesso, dando um testemunho pessoal. Que eu não precisava, porque o currículo falou. Até demais da conta, até foi chato. Mas eu vim para mostrar para vocês o seguinte: sucesso tem um preço. Eu comecei falando isso. E o preço é ser criativo, trabalhar, ir atrás, correr, ser o melhor.